Nossa, esse trend, ele é muito movimento. Meu Deus. O tempo passa e eu não sei o quanto tempo tem. Noites em alta, minas boas, manos violentos. É que no 212 nós mostra que não perde bora, tempo. Melhores estão por menorzinho, tô virando exemplo. De 3 a 4, vão granada, Glock Naja. Revoltada com o estado e não temendo nada. Trocando a vida pela vida que não vale nada. Vivendo presa, liberdade é ilusão. Aí, isso é foda, viado. Vai tomar no.